Fala galera, beleza? Aqui é o Renato e estamos de volta aqui em Psiconautas para continuar a nossa série, galera. No último episódio, na realidade eu não lembro o que aconteceu no último episódio. I will sink you so deep in that lake, no dredge crew would die. I will sink you so deep in that lake, no dredge crew would ever find you. Shut up! You fish are gross! Okay, I really don't like being up this high. Deixa eu ver aqui, tem uns peixinhos aqui. Oh, no, you don't. What are the chances that if I ask nicely, you two will stop messing with those poor fish? About as good as the chance that if you say one more freaking word to me about fish, the fire department's gonna have to jaws of life my fist out of your mouth! So wait, does that mean you will? I will punch you! That's what that means. I am the hideous hulking lungfish of Lake Oblongata. I can breathe air and love to eat the brains of little boys. Don't make me go get my fish friend again. I ain't afraid of no lungfish. Come on and get... Hey! Ew, look at me! I can breathe! Big that was your fatal mistake! I hope you have a will! Ok, galera, vamos aqui então. Vamos comprar essa parada aqui. Alrighty then! Ok. What else can I do you for? Now, you take that size car there. That's it for now. Alright, go get more airheads and come on back. Ok, beleza. Então, galera, o negócio é o seguinte. A gente comprou, a gente assustou o outro mano lá. Deixa eu ver aqui. Isso, a gente tem que agora achar... Sabe aquelas paradinhas? A gente precisa achar essas peninhas. Poxa, as 800 para comprar a outra parada que ele tá vendendo lá, galera. Então a gente aqui vai ter que fazer a parada. Vai ter que procurar na raça, velho. I'm not picking up anything. Must not be any deep arrowheads nearby. Ok, aqui não tem nada. Eu acho que aqui a gente não corre, né? Essa parada vai começar a tocar que nem um bagulho louco, velho. Boa. 208. Tamo indo bem. Ah,
descer pro lago, vamos ver se a gente acha mais alguma coisa. Cara, a gente precisa de 800 dessas paradinhas, velho. Cara, a gente tá com 244. Aqui tem mais. Boa. Boa, 461. I'm not picking up anything. Must not be any deep. Vai. Boa. 501. I'm not picking up anything. Must not be any deep arrowheads nearby. Vamos ver. Ele começa a pitar que nem um maluco quando tem. Então, se não tiver, a gente consegue sair daqui. Cadê? Deve ter uma caverna. A caverna tá aqui. Ah. Boa, 541. Perfeito. I'm not picking up. Então tá, gente, agora vai ter que ir pra todo lugar do mapa, galera, procurando essa parada. Cadê? You see those guys? Nope. Boa. Cadê? Vamos sair daqui um pouquinho, vamos ver se tem mais para outro lugar. Boa, 663.
árvores pra cá tem. Setecentos e 722, mais um pouquinho só, galera. Aí, mano, conseguimos. Galera, o negócio é o seguinte: eu vou salvar aqui, tá? E a gente vai continuar no próximo vídeo, cara. Foi um bagulho que foi difícil encontrar o que tinha que fazer, mas acabei achando, né? Eu vi, eu falei, poxa, peraí, deixa eu ler o objetivo. E aí eu vi lá, tinha que comprar a parada e tal e tudo mais. Então no próximo episódio a gente vai comprar o negócio e vai direto pro campo já pra falar com a Mila, pra conseguir a badget dela, beleza? Galera, é isso, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui, tchau e até o próximo vídeo.